Este tutorial traz uma novidade, a semente e coloca dentro do cachixi. Vamos falar sobre a semente da cana da Índia, também conhecida como a Shira, cana índica, cana do brejo, bira, bananeira de jardim e outras formas de ser chamada. Porém, essa semente serve para colocar dentro do cachixi, para dar aquele som de chuar. Falar um pouco sobre cachixi. Cachixi é um instrumento de origem africana que foi trazido para o Brasil pelo povo escravizado, nossos ancestrais. E com eles vieram outros instrumentos como berimbau e atabaque, mas o cachixi ele tem um destaque diferente, serve para percussão, capoeira, esse é o cachixi. Cachixi é um instrumento de origem africana, sendo um dos remanescentes da cultura banto, proveniente da região do Congo e de Angola. Se tratando dessa vegetação, ela fica realmente verdinha e com o tempo ela vai nascendo esses pendãozinhos, onde dá vários cachos, e com o tempo depois que o sol vai batendo, ele começa a ficar nessa cor preta. Vai ficando pretinho. Agora não fica todos, vai ficando por parte. E essas partes a gente vai tirando e aí vai separando eles, tirando a sementezinha. Depois a gente coloca ela para secar e aí resulta nessa parte que vocês estão vendo aí. Fica um pretinho, bem resistente. E eu acho que, na minha concepção, das melhores sementes que tem para colocar no cachixi. Existem outras, em outras regiões do Brasil também. Agora aqui na Bahia, principalmente Feira de Santana, a gente usa essa bananeira de jardim, que é como é conhecida aqui. Esses pendãos aí são verdinhos, mas depois eles ficam secos, como vocês viram antes, e resulta nisso aí. Cachixi de África, cachixi de África. Chama cachixi, cachixi, cachixi.